pasó que me estás creando. Es verdad. Vamos, volvemos. Tengo hambre, José. Vamos, te cortei. É o destino certo. Porque es uno de los sitios más vivos de la ciudad, sin duda, y donde puedes encontrarte las cosas más sorprendentes. Ya está. Gracias. O que está rolando aí, Mel? Estamos fazendo um encerramento da matéria do Matadeiro aqui em Madrid, Chicos. Tamo aí, Mel. A fechar tudo. Habla mucho. Só nós. Habla mucho. Sim. Habla mucho. I trust in us, have faith, hold on. Cause I know we're going to. I think we're on. La sensación, ¿no? De... Sí, totalmente. Sale el sol y te miras a quitar todo. De todo. De todo. Sí, un todo de ahora. Aqui eu vejo um aplicativo que diz abrir a loja por aqui.
É um lugar energético, cultural, com uma atividade comunitária muito significativa. Nos últimos anos, muitos jovens, artistas e intelectuais se aproximaram de Lava Pés, impulsionando a sua renovação. Passou um carro bem na hora. Ela valeu, não, Márcio? Valeu. Tudo bem, quando você viaja. Dia maravilhoso, na Sara, ela sempre fala que a gente precisa de 3 horas pra fazer uma pauta. Adorei. A gente fez uma pauta incrível em 12 horas. 12? Eu acordei de manhã pra comer churros. Deus e Deus aí Deus a gente Deus passou também. Um dia de museu, tô brincando. Só valeu. O dia foi maravilhoso. Valeu. Tivemos um dia lindo em Madrid. Dia maravilhoso, abriu um solzinho pra gente em Madrid, porque a gente tá aqui há 4 dias e choveu em todos os dias. E a gente foi... Ela é a melhor apresentadora que eu tenho, a Mel. Muito obrigada. Ele fala isso pra todas, mas eu aceito o elogio. Valeu.